discorda, visita a nossa Facebook page e like. Me quer para ainda like me. Do you like me? I want you to like. Me quer para você like me. Me segura para like você no tour. Nós estamos bem, se tem uma hora que nós põe 100 likes. Se não sai 100 likes, nós estamos seguindo bem. Que me ande, ora nós saímos 100 likes na Dibo e nós estamos seguros que em verdade você anda like nos mês. Nós também começamos aqui o show do Senhor Mangzanha in the house!